Fala galera, maravilha! E hoje eu vou conversar com o Madison, que tem uma história bem interessante para contar para vocês, principalmente sobre a profissão dele. Madison, obrigadão pelo teu tempo, cara, por disponibilizar esses minutinhos aí para falar com essa galera que tá começando a pensar na vida profissional, né? E hoje a gente vai explicar para eles o que é essa profissão. E a primeira pergunta, óbvio, qual é a tua profissão, Madison? A minha profissão é educador físico. Sou professor de educação física e me tornei preparador físico de atletas de alta performance. Fui atleta há muitos anos e hoje preparo atletas. Legal. Então, o teu trabalho, basicamente, é passar os treinamentos e acompanhar essa galera que vai competir, que vai passar por onde você já passou, por grandes torneios de fisiculturismo. Isso mesmo. E hoje a gente não se apegou só ao fisiculturismo, né? Hoje eu treino atletas de ciclismo, atletas de luta, operações especiais da polícia, preparação para cursos. Na verdade, hoje a gente trabalha em cima de condicionamento e preparação física em geral, não só hipertrofia. Legal, legal. É porque a tua história, né, para você chegar onde você chegou, para você se tornar um preparador físico de atletas de alta performance, qual foi o passo a passo? Para quem quer fazer isso que você faz, se tornar esse treinador, o que a pessoa tem que fazer para chegar lá? Na verdade, assim, você tem que viver o esporte. O esporte que você escolheu, você tem que ir fazer ele, você tem que sentir na carne isso, buscar informação e tentar fazer o melhor sempre, para você poder passar isso para os outros. Acreditar naquilo que você vai fazer, saber que aquilo realmente vai ser o teu ganha-pão, a tua vida é aquilo. Quando eu comecei, muita gente me desacreditou. Falou que essa profissão não dava dinheiro, que essa profissão não ia levar a nada. E eu falei minha vida inteira, eu vou ganhar minha vida com musculação. E tudo que eu tenho na minha vida foi através da musculação. Legal. E o passo a passo para chegar lá? Porque eu sei que você competiu durante muito tempo, aqui estão alguns troféus da história desse grande cara. A gente está dentro da loja dele aqui, dentro do... É uma clínica, né? Junto a uma loja, uma parte de suplementação, claro, para os pacientes, para os atletas, mas o que a gente faz é uma assessoria, né? De parte nutricional e física. Legal, joia. Conta um pouquinho da tua história, assim, como você começou e os degraus até chegar aqui. Bom, é uma história longa, né? Uma história sofrida, mas com muitas vitórias. Eu comecei jogando futebol. Eu queria ser jogador de futebol. Eu tive uma lesão, comecei a fazer musculação para recuperar essa lesão. Gostei da musculação e encarei a musculação como minha forma de vida. Legal. Entendeu? E aí foi passo a passo. Eu trabalhei praticamente de graça em academia para aprender o trabalho. Estudei, fui correndo atrás e fui me tornando um grande professor de sala. Na minha época, comecei, não existia personal trainer. Sim. Então eu poderia ter ganho muito mais dinheiro. Aí quando começou o personal training, eu já era um atleta famoso e um grande professor de sala. Aí comecei a dar personal. Aí a coisa começou a engrenar realmente. Então foram 20 anos aí de batalha a você chegar num topo. Foram 20 anos de competição e mais de 20 hoje com uma loja de suplementação e assessoria para atletas, né? Então a estrada é longa, só que é muito vitoriosa, é muito bacana. Você tem dificuldades, mas quando você acredita e busca o melhor, você vai alcançar aquilo que você quer. Legal. E, de novo, para se tornar preparador físico, você obrigatoriamente tem que fazer uma faculdade, tem que fazer um curso... Exatamente. Você tem que ser um profissional de educação física. Você tem que ter o CREF, Conselho Regional de Educação Física. Legal. Que é a tua credencial para você poder trabalhar e entrar dentro do estabelecimento e poder fazer o teu trabalho dentro da lei. O primeiro passo, então, seria, para quem quer chegar nesse ponto de preparar atletas, é realmente fazer o curso de educação física. Exatamente. Joia. É claro, buscar o esporte. Você tem que estar dentro do esporte. Talvez lá você descubra vários e escolha um outro. Sim. Ou você quer dar aula em sala, ou você quer ser personal, ou você quer algum outro tipo de esporte, porque na educação física você vai abranger todos eles. Sim. É uma área com... Um leque enorme. Muitas coisas para você fazer. Isso. Legal. Antes de eu continuar as perguntas aqui, para você que quiser acompanhar o trabalho do Madison, aqui abaixo estão todos os links
o meu Instagram, o Instagram do Madison, aqui tem o site, ele tem tudo para você acompanhar. E, claro, as dúvidas que você tiver a respeito da profissão dele, você pode deixar aqui embaixo do vídeo que ele vai acompanhar e vai te responder. Madison, foi uma escalada com altos e baixos, obviamente. Sim. Eu queria que você dissesse para essa galera que pensa em se tornar preparador físico, tá? Qual é um ponto muito bom da tua área? E a gente sabe que todas as áreas têm um ponto ruim. E qual é um ponto muito ruim dessa área de atuação? O ponto muito bom é que você trabalha com a saúde das pessoas. Você trabalha com a motivação das pessoas. Quando você trabalha com atleta, principalmente, você conhece o mundo inteiro, você conhece várias pessoas, você tem uma oportunidade na vida que você não teria em profissão nenhuma. Então você viaja, eu viajei para muito lugar, acompanhei atletas, então é muito gratificante isso. Legal. Talvez uma das coisas ruins, talvez a falta de reconhecimento por alguns que passaram, certo? E hoje a marketagem de outros que não são bons e levam a fama na marketagem. Mas é coisa que se supera, é bem, sim, é bem menos, né? Tem muito menos pontos negativos, é muito mais positivos. Legal. Acho que vale a pena. Legal, maravilha. E Madison, assim, uma pergunta que todo mundo sempre quer saber. Quanto ganha um preparador físico? Quanto pode ganhar um preparador físico hoje? Cara, hoje você vai ter uma... Dependendo do preparador, porque vai existir o preparador e o preparador. Claro. Então você pode estar dentro da média de salário de 3 mil reais até 80 mil reais. Ou seja, porque é um range muito grande. É, depende com quem você trabalha. Sim. Quanto eu cobro pelo meu trabalho? Então, se eu trabalho com atletas de fora, atletas internacionais, atletas que têm contratos em dólar, eu vou receber em dólar. Então, eu vou receber muito mais que um outro preparador. Eu tenho atletas fora do país, então, o que eu cobro deles aqui para o nosso país é uma exorbitante. Sim. Coisa que eu não poderia cobrar no meu país. Mas no país deles é algo que está dentro da média. Está dentro da média para eles. Só legal. Que quando se converte o dólar para o real, a diferença sim, é muito grande. Sim, afinal de contas a gente vive aqui vivendo no real. Exatamente. O receber em dólar é 1x5. Né? A diferença é o quanto você é bom para chegar lá. Uhum. Ou você vive dentro dessa faixa, ou você passa para uma outra. Então você tem uma N condições de ganhar muito mais. Aí vai depender de o quanto você é bom para isso. E quanto você se esforça, né? Exatamente. Isso é uma coisa que todo mundo que eu entrevisto aqui chega nesse ponto, né? Quando a gente fala em quanto ganha. O quanto ganha está muito direcionado ao quanto você vai entregar. Exatamente. Ao quanto você vai se esforçar. É aquele lance de merecimento. Sim. Eu cheguei a esse ponto que eu posso cobrar isso. Você tem uma história gigantesca. Exatamente. O Madison foi fisiculturista, ganhou campeonatos fora do país, tem uma história gigante no ramo. Sim, são muitos anos, né? E com levantamento de peso, com fisiculturismo, e depois aprimorando outros atletas. E daí você tem no seu currículo uma grana de atletas campeões mundiais que você formou. Sim. Então, claro, isso vai acrescentando muita coisa no teu currículo. E claro. Isso faz com que, claro, quem tem o melhor currículo possa cobrar mais. O cara vai fazer um personal comigo, é um outro preço. A média de um personal é de R$60 a R$150. Então eu vou cobrar o topo da cadeia. E assim vai. Mas o que está cobrando R$60 pode chegar aos R$150. Sim, tudo aí vai depender do esforço e do trabalho dele. Quanto legal. Ele quer chegar. Show. Madison, para a gente encerrar, agora eu queria que você olhasse para a galera lá, agora não é mais comigo, é para essa audiência que nos acompanha. Qual a tua dica pessoal para quem curtiu saber um pouquinho da tua história? De novo, se você quiser conhecer a história do Madison, estão aqui os links, você pode segui-lo, pode entrar em contato, ele com certeza vai te dar uma atenção. Qual é a tua dica pessoal para quem está disposto a comer o chão que você também comeu para chegar onde você chegou? Qual é a tua dica direta para essa galera? Cara, a minha dica é assim, se você gosta disso, se você ama isso, acredite e vá em frente. Entendeu? Você tem que fazer aquilo que você gosta. Eu falo para todo mundo, eu nunca trabalhei, porque eu faço o que eu amo. Então eu adoro fazer isso, para mim fica fácil. Então, isso que você tem que pensar. Não vá na onda dos outros, você tem que escolher aquilo que ele faz bem e ele faz feliz.
Porque se alguém falar que você vai ganhar pouco ou não, vai depender de você o quanto você vai ganhar. Você tem que buscar o teu sonho. É isso que a gente passa nos sonhos. Trabalha pelo sonho. Dinheiro exato. É uma consequência. É consequência e é, como eu falei, merecimento. Com certeza. Certo? Show de bola. Marson, obrigado mais uma vez pelo teu tempo, cara. Valeu, foi um prazer conversar contigo. Eu que agradeço a oportunidade de estar falando com a galera aí. Um prazer imenso. Galera, agradecimento a todos vocês que estão acompanhando, ao Madison hoje por me receber aqui no Madison Center, a Cultive, que é a nossa apoiadora. Você está assistindo esse vídeo dentro da Cultive, se você não está inscrito no canal, se inscreva no canal da Cultive e acompanhe aqui. Aqui também tem o meu canal do YouTube, aqui tem também todos os links para você encontrar o trabalho do Madison, e a gente se vê nas redes sociais. Eu aguardo os comentários de vocês aqui abaixo desse vídeo. Valeu, até a próxima!